E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo, né? Graças a Deus, aventureiro, hoje dia 1º de julho de 2023. Vamos dar uma olhada aqui nas chuvas no estado do Ceará? Vamos lá. No dia 28/6/2023, o mapa terminou assim, aventureiro. A legenda está aqui em cima, mas a parte branca foi informado que não choveu. A maior chuva informada foi no posto Pacajus, no município de Pacajus, litoral de Fortaleza, 12 milímetros. No dia 29/6/2023, o mapa terminou assim. Com a maior chuva informada no posto Guaramiranga, no município de Guaramiranga, região maciço do Baturité, 23,4 milímetros. No dia 30/6/2023, o mapa terminou assim. A maior chuva informada foi no posto Assentamento Novo Canaã, no município de Quixeramobim, Sertão Central Yamuns, 37 milímetros. No dia 1º/7, mas do ano de 2020, o mapa terminou assim. A parte branca, só lembrando, é que foi informado que não teve chuva. Essa cinza não foi nem informada. E aqui foram chuvas pequenas, está aqui a legenda. No dia 1º/7/2021, o mapa terminou assim, ó. Esse lilás é acima de 50 milímetros. Teve chuva aqui acima de 50 milímetros. Olha a legenda. E aqui embaixo também, região do Cariri. É pouquíssimas chuvas no estado, mas teve uma chuvazinha forte. No dia 1º/7/2022, o mapa terminou assim, ó. Chuva razoável aqui, acima de 25 milímetros, esse azul. Agora, vamos ver hoje, aventureiro. Hoje, dia 1º/7/2023. Vamos lá. Chuvas máxima diária por município. Dia 1º de julho de 2023. Choveu em 29 dos 95 postos informados. Choveu em 23 dos 74 municípios informados. Olha o mapa aqui, olha como é que tá o mapa. Hã? Essa cor cinza aqui ainda não foi informada. Certo? O vermelho aqui é de 0 milímetro a 5 milímetros. Tem um maiorzinho aqui, o verde, de 15 a 25. Deixa a regiãozinha aqui. Tem um azul aqui, que é de 25 a 50, na região de Jaguaruana. Vamos dar uma olhada aqui na hora da atualização, aventureiro. Vamos lá. Dados atualizado às 10h10 do dia 1º/7/2023. Agora vamos dar uma olhada aqui, aventureiro, nas 12 maiores chuvas do estado. Vamos lá. A maior chuva até o momento informado foi no posto Jiqui, município de Jaguaruana, região Jaguaribana, 42 milímetros. Posto Itaiçaba, no município de Itaiçaba, região Jaguaribana, 36 milímetros. Posto Fazenda Logradouro, município de São João do Jaguaribe, região Jaguaribana, 19 milímetros. Posto Fazenda Lacraia, no município de Morada Nova, região Jaguaribana, 13,8 milímetros. Posto Guaramiranga, no município de Guaramiranga, no região Maciço do Baturité, 13,6 milímetros. Posto Quixadá, no município de Quixadá, Sertão Central Yamuns, 13 milímetros. Posto AC Pedras Brancas, município de Quixadá, Sertão Central Yamuns, 11,5 milímetros. Posto Jaguaribara, no município de Jaguaribara, região Jaguaribana, 9 milímetros. Posto Tabuleiro do Norte, município de Tabuleiro do Norte, região Jaguaribana, 8,8 milímetros. Posto Limoeiro do Norte, município de Limoeiro do Norte, região Jaguaribana, 8,4 milímetros. Posto Açu de Cipuada, município de Morada Nova, região Jaguaribana, 8 milímetros. Posto Alto Santo, no município de Alto Santo, região Jaguaribana, 7,6 milímetros. E aqui foram as 12 maiores chuvas do estado do Ceará, aventureiro. Vamos dar uma olhada nas outras aqui. A menor chuva informada até o presente momento foi no posto Caça e Pesca, município de Fortaleza, região litoral de Fortaleza, 1 milímetro. Beleza? Vamos continuar com as nossas comparações aqui. Vamos lá.
No dia 1º de 7 de 2020, nós já vimos aí, né? Terminou assim. 1º de 7 de 2021 foi assim, 1º de 7 de 2022 foi assim, e 1º de 7 de 2023 está assim. Não está tão pior não, né? Mas não é o melhor também não. Vamos seguindo aqui. Agora vamos ver aqui o acumulado no mês. A verdade, nós estamos vendo ainda mês de junho, porque na realidade essas chuvas que nós estamos vendo hoje choveram ontem, né? De hoje só de meia-noite até às 7, porque chove ontem de madrugada, quando é agora 7 da manhã, o funcionário vai lá, vai ver o pluviômetro e faz a medida de hoje como se fosse ontem, as chuvas de ontem, tá certo? Então hoje nós ainda vamos contar ainda como junho, tá bom? Mas a Aquagé em si, a Aquagé não, a FUNSEMI já atualiza como mês sendo hoje, tá bom? O mês de julho. Mas o mês de julho terminou assim, ó, junho de 2020 foi assim, junho de 2021 foi assim, junho de 2022 terminou assim e junho de 2023 terminou assim. Beleza, aventureiro? Então nós fomos aqui, esse junho aqui deu melhor do que 2021, aparentemente melhor até que 2020, o junho, mas não melhor do que 2022. Hã? Então vamos continuar. Do mesmo jeito o ano, tá? O ano não tem, porque o ano é normal. Então 2020 terminou assim, 2021 terminou assim, 2022 terminou assim e até junho, né, terminou assim. Vamos continuando aqui. No dia 2 do 7 de 2023, o mapa terminou assim. No dia 2 do 7 de 2021, foi 2020, foi mal. 2021 terminou, tinha muita chuva, né? 2 de julho de 2021. Teve muita chuva, principalmente nessa região aqui, ó. Que é a nossa região aqui do nosso Ibanabuiú. No dia 2 do 7 de 2022, terminou assim. Agora eu te faço. 2 do 7 de 2023. Só amanhã, né, aventureiro? Beleza? Show de bola. E tamo junto. Tom Aventuras, família sobre rodas.